Fala aí, galera do canal. Neste vídeo eu vou mostrar algumas coisas que eu achei lá na praia de Beberibe, Ceará. Beberibe não, gente. Foi aonde que eu fui? Juazeiro, não. Poxa, gente. Vão olhando por enquanto, vou lembrar. É perto de Jubileu, não, Jubileu. Eu achei na uma praia, perto da praia do Preá. Quem conhece aqui o litoral do Ceará? Né, gente? Só que foi algumas coisas que eu achei. Ó, vocês podem ver que são ossos de tartaruga marinha. Esse aqui, este. Vou mostrar melhor. Esperar um minutinho. Enquanto eu vou falando. Achei. Eu tinha achado um. Até um. Tipo, parecia um fóssil. Isso aqui é um ermitão. Aqui. Isso aqui é um pedaço de bolacha do mar. Aqui também. Aqui também, ó. Ermitão. Ermitão. Isso aqui é um osso de um animal marinho, pelo que eu sei. Isso aqui é o osso de tartaruga marinha. Aqui tá a pontinha quebrou. Sim, é bolacha do mar. Isso aqui é um osso de tartaruga marinha. Eu tava lá nos corais, lá perto da árvore da preguiça. Sem lembrar onde que é. Isso aqui é um. Tem duas dessas, essa aqui e essa. É a concha gigante. Gente, só pra falar que nada daqui eu comprei, tudo achei, tá? Eu espero dar um minutinho pra aparecer. Isso aqui é um coral. Agora, bem rapidinho, alguém vai olhar. Viu? Não focaliza muito tempo. Isso aqui é um tartaruga bem velho. Um pouquinho corroído. Aí eu vou mostrar ali. Isso aqui é uma aberta de tubarão. Eu tava lá na. Ó, quem pode ver isso aqui? Verde. Ó, isso aqui é um esporão de arraia. Eu acho que é. Ó, um que eu tinha, não sei se é aquilo lá que minhas primas me deram. Ó. É fiado isso aqui, dói. Isso aqui que matou um biólogo famoso. Nem fininho, mas pode matar. Isso aqui acho que é uma vértebra de um peixe. Ela era bem assim, ó. Cheiro de peixe aqui. Ixi, é ruim. Tartaruga marinha, ó. Acho um meio pequenininho. Isso aqui é a tartaruga marinha, porque é o que tinha mais perto. Isso aqui é a tartaruga marinha que eu sei desse encaixe que eu conheço. Parece que já viu, meu sócios. Só que pelo que eu tô sabendo, gente, é uma craca. Craquinha. Craquinha, cracona. É grande. Tem algumas coisinhas aqui, ó. Mas papapá, pipi, é pequenininho. É bem rápido. É rápido. Gente. Inscrevam-se no canal, compartilhem, dá like e muito obrigado por assistirem meus vídeos. Então, gente, é isso aí. Fui, valeu e tchau.